Deite-se em uma posição confortável, mantendo as suas costas apoiadas no chão, os pés afastados, ponta dos dedos caindo para fora, braços estendidos ao longo do tronco, com a palma das mãos viradas para cima. Por favor, feche os olhos. Faça algumas respirações abdominais, expandindo o abdômen ao inspirar e contraindo ao expirar. Dessa maneira, vá harmonizando sua respiração, respirando lento e profundamente, porém sem forçar. Enquanto respira, imagine que uma luz azul envolve todo o seu corpo. A luz azul é relaxante. Irá relaxar a sua pele, músculos, nervos e ossos. Concentre-se na luz e na sensação que ela lhe proporciona. Agora, leve toda a sua atenção aos seus pés. Sinta inteiramente os seus pés e o relaxamento que a luz proporciona aos seus pés. Então, focalize os seus tornozelos. Sinta inteiramente os seus tornozelos e o relaxamento que a luz proporciona a seus tornozelos. Agora, suas pernas, os tornozelos até os joelhos. Sinta inteiramente suas pernas e o relaxamento que a luz proporciona às suas pernas. Dirija-se então para suas coxas, dos joelhos até o quadril. Sinta inteiramente suas coxas e o relaxamento que a luz proporciona às suas coxas. Focalize então toda a área do seu quadril. Os glúteos, os órgãos genitais. Sinta inteiramente toda a área do seu quadril e o relaxamento que a luz proporciona ao seu quadril. Dirija-se então para o seu abdômen. Sinta inteiramente o seu abdômen e os órgãos internos, e o relaxamento que a luz proporciona toda a área do seu abdômen. Focalize então o seu tórax. Sinta inteiramente a área do seu tórax e o relaxamento que a luz proporciona a toda a área do seu tórax. Agora concentre-se em suas costas, da base da coluna até o pescoço. Sinta inteiramente suas costas e o relaxamento que a luz proporciona. Então dirija-se para os seus braços.
Sinta inteiramente suas mãos, punhos, antebraços, cotovelos, braços e ombros, e o relaxamento que a luz proporciona. Dirija-se então para o seu pescoço. Sinta inteiramente os músculos do pescoço, garganta e cordas vocais. Sinta o relaxamento que a luz proporciona ao seu pescoço. Agora, focalize sua cabeça. Sinta inteiramente sua cabeça, seu queixo, maxilares, boca, a língua, que deve estar completamente solta, nariz, músculos da face, orelhas, olhos, testa, nuca, topo da cabeça, e sinta o relaxamento que a luz proporciona à sua cabeça. Agora você está inteiramente relaxado e em um estado de consciência onde tudo lhe é possível realizar. As barreiras de tempo e espaço são inexistentes. Você poderá projetar sua consciência para onde e quando desejar. Faça respirações lentas e profundas. E permita-se aproveitar esse estado de serenidade e paz. Namastê.